Fala meus amigos e amigas aqui do canal Daniel Cady para mais um conteúdo. Hoje, no vídeo de hoje, eu vou tirar as dúvidas de vocês. Para quem já me conhece há algum tempo, que é das antigas, eu tenho um quadro chamado Fala Cady, onde eu e minha equipe reúne todos os comentários, as dúvidas que ficaram, né, que a gente não conseguiu responder. A gente reúne tudo e faz um bate-bola aqui respondendo essas perguntas. Então, vamos lá, vamos tirar essas dúvidas que acumulou bastante, já tinha um tempo que eu não parava para poder fazer esse quadro. Então, chega de conversa fiada e vamos nessa. Antes de começar, eu preciso lhe pedir encarecidamente que você se inscreva aqui no canal. Você que já vem me seguindo aqui, assistindo os vídeos, que ainda não é inscrito no canal, se inscreve, dá essa moral, papai. É só isso que eu te peço. Isso é importante para o canal continuar crescendo, para o canal continuar sendo recomendado pelo YouTube, tá? É assim que funciona. Se você não comenta, se você não se inscreve, se você não curte, não compartilha, aí dá ruim aqui, tá? Então, faz esse esforço aí, compartilha com quem você ama e mande sua pergunta agora aí nos comentários, que no próximo Fala Cady eu vou responder, tá bom? Outra pergunta é da Val Fonseca 2975. Quais são os alimentos que um diabético não pode ingerir de jeito nenhum? Olha só, não existe isso de não poder ingerir de jeito nenhum, porque se você ingerir, você vai ter um piripaco, vai morrer. Não é bem assim. Óbvio que a criptonita de quem é diabético é o açúcar. O açúcar, quando eu falo açúcar, não é só o açúcar de mesa, açúcar cristal, sacarose, mas são todos os sinônimos de açúcar, ou derivados do açúcar, ou tipos de açúcar com nomes diferentes. Por exemplo, maltodestrina, glicose de milho, né? Vocês vão ver que amido de milho também é a maizena, né? Também aumenta muito a glicemia. Esses carboidratos simples, né? Ou refinados, todos eles em pequenas quantidades já causam um transtorno ali para o metabolismo do diabético. Então, a gente fala que a gente deve evitar, tá bom? Mas nunca fazer esse terrorismo nutricional de jeito nenhum, né? Mas que é bom evitar, é verdade, tá? Então fica a dica aí. Mário Manerba. Meu kombucha está avinagrado com 3 dias. É normal? Não é normal, né? Para avinagrar, aqui em casa, por exemplo, tem que passar de 10 dias, 12 dias, às vezes 15 dias. Depende muito, Mário, da temperatura. Quanto maior a temperatura, maior a atividade microbiana, né? As bactérias se dividem e se multiplicam mais rápido. Talvez seu kombucha ou sua kombucha esteja guardada num lugar muito quente, né? Que não é interessante também. E aí, talvez por esse motivo, está ocorrendo essa proliferação muito grande. Ou então você está botando pouco chá, né? Tá deixando muito scooby, né? O scooby é aquela panquecona. Se você bota muito scooby e pouco chá, aí é vinagre rápido também, tá? Então, reduz aí a panqueca, né? O scooby, e aumente a quantidade de chá da solução líquida, que vai dar certo, tá bom? Aqui em casa, geralmente eu faço com 7 dias, tá o ideal. Aí eu faço a segunda fermentação, né? Saborizo, coloco algum suco. Sucesso! Inclusive, para quem ainda não conhece, pesquisa aqui no meu canal, tem lá kombucha, tanto faz o nome. Tenho ensinando como é que faz, os benefícios, é ótimo para o intestino, para a imunidade. Super recomendo, tá? Próxima pergunta, Soraya Pereira Lima. Qual a diferença entre o gergelim claro e o escuro? Boa pergunta. Além da cor, obviamente, a composição varia pouco, tá? Na última vez que eu pesquisei, eu já tive essa curiosidade também, na última vez que eu pesquisei isso, dizia que o gergelim escuro, o preto, ele tinha um valor nutricional melhor, né? Parece que tinha um pouco mais de cálcio, era um pouco mais de fibra, um pouco mais de... não lembro o que era, se era proteína, mas era um pouco melhor. Eu confesso a vocês que essa diferença para mim não é significativa. É igual a linhaça dourada, a linhaça marrom. Eu recomendo que você use ambos. Inclusive no japonês, fica até bonito num prato, né? Eles colocam metade do branco, metade do preto, faz aquele mix, fica aqueles grãozinhos coloridos, né? Dá uma tostadinha. Você pode fazer o gersal, que eu já ensinei aqui no canal também. Você pode ver aqui em algum lugar que vai estar na tela esse link do vídeo do gersal, que é um temperinho sensacional, super nutritivo. Então é isso, não faz muita diferença não, tá bom? Mas vale a pena perguntar, né? Várias pessoas também estão perguntando se eu recomendo fazer marmita para a semana. Olha só, se para você é difícil comer a comida feita no dia, óbvio que fazer a marmita vai ser sim uma grande opção, né? Uma grande possibilidade. É muito bom para que a gente se planeje, né? Porque se você não se planeja, para quem vive na correria, você vai acabar comendo o quê? Um fast food, um sanduíche, um biscoito, um lanche, um miojo da vida, né? Um negócio que não é tão legal. Então, é melhor que você se planeje e fazer a marmita. Se for caseira, então, melhor ainda, né? Ou se for de alguma marca bacana, que você conheça a procedência, que você avalie, seja saudável, você pode também, né? Fazer em casa sempre é melhor e sai mais barato, né? Então, nada contra as marmitas, joguem duro aí, tá? Façam para poder vocês garantirem que vai ter uma comida saudável, tá bom? Depois eu posso até ensinar vocês também como é que eu já fiz marmita algumas vezes. E eu sempre tenho uma guardada em casa, umas 3 ou 4, porque numa correria eu acabo consumindo, né? Ao invés de ficar pedindo iFood, besteira, porque a gente acaba, né? Já que eu vou pedir aqui, que tal pedir um não sei o quezinho, um hambúrguerzinho, uma pizzazinha, e aí, fora de rotina, de contexto, você acaba se equivocando, né? E o que era para ser a exceção vira a regra, e aí você vai só, né? Ganhando peso, se descuidando, quando vai ver, já foi. Emanuel falou o seguinte: Daniel, como substituir o leite de caixinha? Boa pergunta, é simples. Você pode substituir o leite de caixinha por leite vegetal, você pode fazer. Aqui a gente faz em casa leite de coco, né? Que é o mais fácil. Pega o coco seco, quebra, parte, bate com água no liquidificador, coa e tem um leite de coco. Aí você pode botar mais água, menos água, chega no leite de coco mais concentrado, mais ralo. Você pode fazer o leite de castanhas também, de castanha de caju, a gente faz muito aqui em casa. Você pega a castanha de caju, bota na água de molho, tira essa água, depois você joga uma outra água nova, bate no liquidificador, coa também e aí vai ter lá o leite de castanha, tá? É bem tranquilo de fazer, tá? Então, ou então você compra uma vaca e tira o leite da vaca e faz em casa mesmo, como minha avó fazia. Gostou dessa opção? Cheilava, né? É o nome? Dica de alimento para quem tem insônia. Boa! Eu vou lhe dizer uma dica melhor ainda. Ao invés de eu lhe dizer um alimento, né? Que não existe um alimento sonífero, a não ser um chá assim de camomila, um chá de melissa, né? De erva cidreira, que vai dar uma acalmada. Mas eu te digo o seguinte, ao invés de você se preocupar em comer antes de dormir, procure dar um intervalo de pelo menos 2 horas do jantar para a hora de deitar e dormir. Você vai ver que com a barriga mais vazia você vai dormir bem melhor, tá? Então ao invés de você ficar atrás de um sedativo alimentar, procure fazer isso. Eu já tive pacientes, já tive alguns alunos que se deram muito bem com chá, né? Chá verde, chá de camomila, chá de melissa, de erva cidreira. Mas também tem que tomar cuidado com o chá para você não beber esse chá muito próximo de dormir e dar vontade de fazer xixi, você acordar no meio da noite para ir fazer xixi e despertar, entende? Então, é isso. Não tem um alimento assim que eu diga, ah, vai fazer isso, vai fazer aquilo. Embora muita gente fale, já testei várias coisas e não funcionou. Eu já tive uma paciente que comia uns quadradinhos de chocolate amargo e ela disse que dormia super bem. Eu acho que é porque tirava mais a ansiedade dela, né? De comer algum doce, alguma coisa. E aí ela sossegava e aí relaxava, mas é isso. Valdeneide me perguntou, a capa de gordura que fica por cima do caldo descarta? Ela aumenta o colesterol? Então, essa capa de gordura do caldo de cima a gente descarta, certo? A gente descarta não 100%, né? Mas uma boa parte ali a gente descarta, né? Tem várias etapas, vai formando uma espuma, você vai tirando ali e vai ficando mesmo o líquido, o caldo. Dá para você fazer de uma forma mais light, vamos dizer assim, né? Então não precisa dessa nata de gordura porque aí realmente vai ficar muito, né, pesadão e você vai ficar arrotando, empachado. Não é legal assim, tá? Outras várias pessoas perguntaram bons alimentos para anemia. Então, anemia é uma deficiência, a maior deficiência no mundo, né? É uma deficiência por carência de ferro, geralmente. Pode também ser por carência de vitamina B12, né? Mas tem que ter a carência de ferro, que é a maior carência em todo o planeta. Então, O que é que tem muito ferro? O órgão que tem mais ferro é o fígado. Então, consumir fígado de boi, fígado de galinha, né? Fígado, vísceras de modo geral, óbvio, de boa procedência. É muito importante isso, tá, pessoal? O fígado, ele é a maior fonte de vitaminas e minerais que tem no planeta, sacou? Então, se você consome vísceras, fígado, seja de galinha, de boi, você vai ter um grande aporte de ferro, não só de ferro, mas de todas as vitaminas praticamente, sobretudo as lipossolúveis, e aí você vai ter uma recuperação muito boa. Mas tem ferro também na carne vermelha, nos animais de modo geral, né? Nas proteínas animais, mais na carne vermelha, tem ferro também em folhas verdes escuras, então tudo que é verde escuro, né? Agrião, espinafre, coentro, quiabo, tem muito ferro, tá? Então é isso. De modo geral, a melhor fonte de ferro são as fontes animais, né? Falei o fígado. De forma vegetal, vegetais verdes escuros e, sobretudo, se você associar nesse vegetal uma fonte de vitamina C, porque a vitamina C aumenta a absorção do ferro. Feijão também tem muito ferro, então basicamente é isso. Então, pessoal, é isso. Foram essas dúvidas do Fala Cady de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui quais são as dúvidas que você tem, que minha equipe vai com toda boa vontade, vai selecionar, vai juntar, e eu volto aqui em breve gravar mais um Fala Cady, mais um conteúdo desse, tirando as dúvidas, esclarecendo as dúvidas, tá bom? Se não ficou alguma coisa clara, escrevam aqui, se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem e ativem as notificações, porque você não fica de fora das novidades. Toda vez que eu postar alguma coisa aqui, vai uma notificação para você, lhe avisando que tem vídeo novo no canal. Lembrando que toda segunda-feira, ao vivo, o CadyCast, com entrevistados super especiais e também vídeos semanais trazendo receitas, dicas, tirando dúvidas, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço e até a próxima.